Alexandrina, bom Oi, dia. bom dia. Bom dia, Valdomiro. Bom dia, pessoal do YouTube. Estamos aqui. Tô aqui no meu quintalzinho, ó, que eu vou fazer uma horta de. Vou plantar batata agora. Vou fazer Legal. uma muda aqui com Mas ela. essa batata, Alexandrina, mas essa batata aí não é uma batata comum, né? Essa aqui é uma batata abóbora É, que o japonês me deu. um gosto de abóbora. É, com gosto de abóbora. Batata com gosto de abóbora. Ah, é uma mistura então. É uma mistura. Aqui é a batata. Nossa, que muda bonita, hein? Eu vou estar Legal. plantando. Agora eu vou fazer uma cova ali, que nem cova de anjo. Tô lembrando tempos antigos. Ah, é? É. Antigamente eu trabalhava de enxada também, viu? Você capirou muito de enxada, Alexandrina? Trabalhei. Depois que eu fui embora da dona Sinhá, eu comecei a trabalhar de enxada. Na roça mesmo? É, na roça mesmo. Eu plantava cinzal. Tá filmando? Claro, aqui. Aqui você planta ela assim, ó. Vendo? Aqui a cova, ó. Tamanho da cova. Vendo? Agora aqui, você planta ela assim. É só encostar a terra no pé dela agora, já era. É. Ah, gente, isso aqui é trançagem. Que a Alexandrina adora tomar chá, então ela vai tomar chá de trançagem. E eu vou tomar chá de trançagem. Legal. Viu? Agora vamos lá para a horta que eu vou tirar o hortelão para fazer o quibe. Aqui, ó. Ah, você vai fazer com. Ah, pensei que você ia pegar o hortelã graúdo. Não, hortelão. Esse daqui que é o hortelão de fazer quibe. Ah, aquele graúdo que temos ali. Ah. Nós temos ali. Ele não é bom, não? Não, esse que é o hortelão verdadeiro de fazer o quibe, é esse daqui. Tá legal. Ó, aqui, ó. E com esse hortelão aqui que não tem. Agrotóxico. Não tem. Aí ele vai ficar melhor É mesmo. ainda. Ai, ai. 100% natural. Esse aqui é 100% natural. Aqui tem quebra-pedra. O quebra-pedra serve para fazer chá para os rins. Esse é quebra-pedra. Quebra-pedra. Aqui já dá. Isso aí já dá pro quibe, então, né? Já dá para o quibe. Olha. Cuidado, deixa eu ver. Quase que Vai cair em cima da câmera aqui com eu, com câmera e tudo aqui. Agora eu vou dar um tempinho aqui. Você vai fazer seu chá, né? Não, eu vou pôr a farinha de quibe no Ah, tá. molho. Ah, para ela começar já a amolecer. E quanto tempo ela fica aí, Alexandrina, essa farinha de quibe? Até eu vou. Deixa ela aí para ela inchar, E isso? para ela inchar. Inchar que fala, É. Aí depois, enquanto eu limpo o né? hortelã, Lavo o hortelã. lavo o hortelã, aí tempero a carne, aí é o tempo que ela já cresceu aqui. Ah, legal. Entendeu? Aqui é a farinha de quibe. Legal. Entendeu? De quanto de água coloca? Não, a água não tem quantidade, porque depois você vai tirar essa água daqui, ó. Vai correr essa água, né? Vai escorrer essa água. Aí, como que é? Vai escorrer essa água e a gente vai espremer ela num pano para tirar o excesso de água. Legal. Entendeu? Tá legal. Olha o cheiro, já tem o cheiro de quibe, tá Nossa. vendo? Já Esse viu que já hortelã é tem o gostoso cheiro de demais, né? quibe? Agora aqui, ó, você vai estar tirando ela aqui do talo, ó. Ah, tira folhinha por folhinha. E como o galho tá limpinho, ó, você puxa assim. Né? Aí não dá muito trabalho, não, né? Não, dá não. Aí depois você tirar as folhas, separar as folhas tudo aí. Daí você, qual que é o próximo procedimento aí? Aqui eu vou
Tá passando na centrífuga com a junto com a cebola. Aqui a cebola. Que eu vou estar ralando para fazer. Para fazer o quibe, a cebola aqui, ó. Você rala aqui. São três cebolas. Três cebolas? É, grande. Grande. Aqui. Três cebolas. Ou seja, tamanho normal. É. Agora aqui. Você vai tirar essa água que tá nela. A água da cebola? É. Ó, esse pano aqui tá limpo, ó. O pano aqui tá limpo. Mas por que que tem que fazer isso, Alessandra? Ah, não é, porque senão vai ficar muita água. E quando você for... Não é bom deixar. Quando você for fritar, ele vai estar cheio de água, vai ficar estourando. Ah, entendi. Ó. Faz aqui e assim. E dá uma apertada. E dá uma apertada. Ó. Veja o tanto de água que vai sair. Nossa! Vendo? Nossa, não sabe que cebolinha tem tanta água assim, não. Tem. Tá vendo? Tem. Cebola tem água. Agora aqui, ó. Você volta pra cá. Ela vai estar, ó. Seca. Sequinha. Com esse pano aqui, você deixa enroladinho aqui. Que daí você coisa o quibe. Já usa ele pro quibe também? Já usa o quibe. Aqui a cebola ralada. Certo. Agora aqui você vai estar cortando ele. Ah, o hortelã. Hortelã. Ah, vai triturar ele agora. É. Se, não pode ser muito moído, porque se passar na centrífuga, daí ele vai ficar muito... Ele fica meio... Líquido aí não parece. É, aí não vai dar o gosto do quibe. Tá vendo? Aqui assim, ó. Aqui pra não moer ele demais, certo? É, tem que ter uma... É. Uma medida de deixar ele... É. Ele fininho, mas não muito. Tem que ser bastante... Hortelã. Muito hortelã. Muito hortelã. O quibe ele só é bom quando ele tá com muito hortelã. Vendo? Agora aqui, você vai pôr a carne. A carne tem... 996 gramas. Carne bovina. É, carne bovina. Ela ainda tá um pouco dura, porque o Valdomiro é teimoso. Aqui a carne. Agora eu vou pôr o tempero ali. Peraí. Não posso descongelar ali. Tempero da Alexandrina. Tempero da Alexandrina. Tempero. Aqui assim, ó. Mais ou menos uma colher assim de sal. Aqui tem sal e alho. E um pouquinho de... Cheiro verde também, né? Misturado. Cheiro verde. Sal, mas alho. Aqui tem... E aqui, ó, você põe pimenta do reino. É porque vai pimenta do reino. É pimenta do reino. É porque a Alexandrina é desorganizada. Aqui, ó. O tanto. Ó. Cabe um pouquinho. E eu vou colocar um pouco de colorau. Colorau, pra dar uma cor. É. Legal. Como tá gelada, Eu vou estar misturando aqui. Ó. Vou temperar com uma mão a carne. Melhor, né? É. Minha mão está limpa. Tô vendo, Sandrine. Agora eu vou deixar um tempo aqui. Vamos ver. Já tá boa. Já inchou? Já cresceu. Você vai estar tirando essa água aqui. Agora você vai fazer aquele mesmo processo que você fez com a cebola.
secar ele. Tirar ela. Limpar, né? É. Uhum. Por que você não coloca todo ele de novo aí? Não pode. Não? Não, porque daí, olha. Olha como que é. Ah, tem que ser de aos poucos, né? É, porque senão não sai. Aos poucos ele sai melhor a água, é isso? É. Ah, entendeu. Eu posso estar fazendo ali na pia. Aqui, ó. Aí você joga direto, né? É. Aí eu jogo aqui. E aqui eu vou estar tirando, ó, tá vendo? Ela tem que ficar sequinha assim, ó. Ó. Ah, legal. O quibe é bom, mas dá trabalho. É, né? Aqui, ó. Faz a trouxinha assim e tosse. Pronto. Agora ele tá sequinho, tá vendo? Uhum. Já tirei a água. Agora a farinha do quibe está sequinha. Legal. Agora se põe. Vai mistura. Mistura aqui, ó. Junto com a carne, tempero. Eu vou pôr um pouco. Eu vou ver o tanto. A minha mão tá limpa. A mão tá limpa, é porque tem que fazer com a mão. Pra ele unir a carne bem. Ó, ele tem que estar assim, ó, grudento. É, ficou uma massa bonita, né? É. Cheio de hortelã. Cheio de hortelã, ó, tá vendo? O quibe tem que ficar assim, cheio de hortelã mesmo. Cheirosa, né? Uhum. É, tem que unir bem, ó. É, porque senão na hora de fritar, ele separa, né? É. Deixa eu ver isso. E aí, ficou bom de sal? Ficou. Oi! Bom, ficou bom de sal? Pera aí! Pera aí! Só um minutinho! Vou pôr mais um pouquinho de sal, ó. É, legal. Se você quiser ir lá, daí você vai. Tá, então daqui a pouco eu volto. Daqui a pouco você volta. Dá um beijo pro pessoal do YouTube aqui, vai. Vai aí, dona Alexandrina. Olha, voltamos pra fazer o quibe. Ó, agora a gente está fazendo o quibe. Oh, meu Deus. Ai, é pra você, Valdomir, e agora? É, Valdomir, pelo amor de Deus, viu? Agora você está filmando. Agora não pode. Agora não pode. Então, olha, assim que faz o quibe, ó. Você vai apertando ele, vai apertando. Até modelar. Até modelar ele, olha. Ficar com cara de quibe. Com cara de quibe. Mas a Alexandrina não é muito fã pra fazer quibe, não, gente. Olha, porque ela não sabe muito modelar o quibe. Entendeu? E, gente, olha. Mas você vai ajeitando ele na mão, que ele vai ficando um quibe. Tá. Aí ele não desmancha, não, né? Ah, depende. Quer dizer, não é pra desmanchar, não, né? Não é pra desmanchar. Prometo, acho que não vai desmanchar. Aqui agora, você vai passando na farinha de rosca. Então tá. Que é farinha de pão. Essa daqui é farinha de rosca de verdade. Aqui, ó. Não é poeira de pão, não. Não é poeira de pão, não. Porque aquela, essa daqui é do pão que eu ralei. Porque eu não gosto daquela que compra pronta. Eu gosto dessa, de ralar o pão. E fazenda. Mas tem alguma diferença assim entre aquele pó do pão, a aspa do pão, ou a original? A original é melhor. É, né? Porque aquela lá acontece que tem outros produtos, algumas outras coisas que eles põem dentro. Entendeu? Ah, entendeu. Olha o tamanho do quibe da Alexandrina, é um almoço. Olha o tamanho do quibe. Ah, mas você tá procurando colocar, fazer eles tudo do mesmo tamanho, tudo, né? Tudo do mesmo tamanho, é. Tem uns que tá ficando barrigudinho. Esses barrigudinhos
É o do Valdomiro, É a que cara ela é do Valdomiro. gordinha. Aqui, ó. Olha, mas o cheiro, o sabor, ele vai estar. Parece, não sei ainda, que tá uma delícia. Tá, e aí você coloca qual a quantidade de gordura você coloca? Tem que ser bastante, tem que ser bem quente. Ah, tá. Então você vai Entendeu? usar aquele tacho hoje que o Chico deu de presente, até hoje você não usou, né? Não, não vou usar aquilo ali. Aquilo ali é para um batalhão de gente, né, Valdomiro? E é aqui, ó. Aqui a gente tem, ó, um convidado da gente especial que mora aqui, que é filho da dona Libânia, que é o Marcelo, ó. Bom Ele dia. vai experimentar o quibe. Aí, Olha. ele vai dizer se o quibe ficou bom ou E não? ele que vai falar que o Ah, quibe meu ficou Deus do bom de céu. verdade. Dá um pouquinho de trabalho. Olha esse daqui, ó. Esse é do Valdomiro. Ai, Baixinho, gordinho. gordinho. Xingou não, hein? Você me adora. Xingue não. Xingue não. Não pode xingar, não. Adoro elogios de vocês, né? Olha, deixa eu Vai morrer amigo nosso, né? apertar bem ele aqui, porque agora eu vou começar a modelar ele, ó. Alexandrina, essa massa pronta aqui, você pode guardar ela e fazer, continuar fazendo o quibe Pode depois? guardar e fazer depois. Ah, tá. É. Não dá diferença nenhuma, não. Não, não dá diferença nenhuma. O Ah. quibe, mesmo que eu esteja empanando ele aqui, você pode estar guardando no congelador e fritar depois. Ah, tá E legal. fritar depois, fritar com uns 3 dias. Pode guardar à vontade, do jeito que ele está aqui, e guardar no congelador e fritar a hora que você quiser, que ele não vai estragar. Ah, tá Ele não legal. estraga o quibe. Esse daqui eu vou fazer para a gente estar tomando no café da manhã, comendo quibe. Nós somos chiques. É, isso não é pra qualquer um mesmo, não, viu? Olha, agora são que horas que a gente vai comer quibe? Uma hora dessa a gente já tá fazendo quibe. Que hora que é agora? Não faço ideia. Aqui, ó. Quinze Agora eu vou dar um tempo para as aqui. nove. Então, vou deixar aqui, ó. Quibe. Aqui, ó. Como que é? Agora eu vou estar pondo a gordura aqui para esquentar. Aqui, ó. É para fritar aos poucos essa quantidade baixa, Essa né? quantidade lá. Então tá. Agora eu vou estar preparando prato com. Eu vou estar pondo esse palito aqui. Quando o palito. Escai porque a gordura tá É porque a sem gordura grau tá. de temperatura. É. Vai te dar um susto, vai fazer assim, ó. Engraçado. Ele fica virando. Ele fica dançando De mesmo, a acordo que vai gordura. esquentando, ele fica virando. Olha lá, pra ver que ele não para. Ele deitou, ele levantou. Agora. Tá demorando demais, cara. Será que o palito morreu aí Ele tá dentro? molhado? Eu acho que já tá 100 graus, já não? Pode ser. Ô, louco, queimou. Aí, ó. Tá vendo? Tire, perdão. Estranho. Coloca outro. Ah, não, agora eu vou deixar assim. Esse queimou. O negócio é colocar Agora o quibe, põe dentro, vamos põe colocar o o quibe quibe. dentro, né? Dentro da coisa. Isso, precisa evitar de você queimar o dedo, filho. Como é que você sabe quando ele tá bom? Ele fica pretinho. Aqui, ó, tá vendo? Aqui está o quibe. Não espatifou, Alexandrina. Hoje é dia de fazer quibe. Olha eu me queimando. Oh.
filmando, Valdomiro? Claro. Tem gente que gosta de quibe cru. Já comeu quibe cru? Eu já comi uma vez. Eu gostei. Eu não gosto. Também o quibe pode ser feito no forno. Ah, é? Assado? É. E fica bom? Fica uma delícia. É. Eu vou... colocar mais três? Eu vou fritar esses tudo. Eu vou ali, enquanto esse frito, eu vou ali buscar um hortelã pra pôr no meio, pra mostrar, fazer o prato aí, peraí. Aqui é o quibe que a Alexandrina fez, que agora a gente vai dar para... tem um rapaz aqui, tem o Marcelo, que a gente vai dar para ele experimentar. É. O Marcelo. Ele que vai dar nota para Alexandrina. Ele vai dar nota hoje aqui, ó. Pode pegar, Marcelo. Você não gosta com ketchup? Gosto, eu quero. Então. Experimentar esse aqui, né? É, experimentar. Vamos experimentar o quibe que a Alexandrina fez. Vamos ver. Tá quente. Muito bom, né? Ficou bom, Marcelo? Ótimo. É. Até o tempero suave. Uhum. Tá ótimo. Não, tá bom mesmo. Ó, o Marcelo já provou o bife. É um almoço, né? Uhum. Marcelo já provou do quibe e gostou. Então, bom, meio caminho andado. Tá uma delícia. Faça na sua casa, vocês vão adorar. Faça na sua casa, vocês vão adorar esse quibe aqui. 10, né? Ah, se quiser dar 10, pode. Vale 10, você... não vale? Vale. Uhum. Se você aprovou, tem que dar um 10, né? Tá com gosto de hortelã mesmo, tá, Marcelo? Aí hoje não precisa nem almoçar, né? Vai poupar um almoço hoje? Olha. Já foi um. Agora vai mais outro. Gente, olha. Que delícia. O Câmara tá quase desmaiando. Vamos um minuto. Já vou filmar você comendo. Você quer? Eu quero. Tira o zóio daqui? Tira o zóio. Olha. Ô, Marcelo. Agora eu vou filmar, Valdomiro. Ó, cuidado pra você encostar o dedo aqui, ó. Uhum. Vai lá, Valdomiro. Agora você... experimenta o quibe que a Alexandrina fez. Manda um recado pro pessoal do YouTube. Olá, pessoal do YouTube. Hoje a Alexandrina tá fazendo um belo de um quibe gostoso, maravilha. Valdomiro, fala mais alto. Você tá com muita fome, que não tá aguentando falar? Não, tô com a boca cheia. Valdomiro, você esqueceu o seu dente. Mas ficou uma delícia. Mas ficou uma delícia. Ficou? Uhum. Nota 10. Oferece um pro Chico. Chico, fala pra ele que você tá... Chico, vem pra cá com o meu quibe que a Alexandrina fez. Tá uma delícia. Vem logo, senão vai acabar. É, muito bom. Bom? Uma delícia, muito bom. Ah, é. Nossa, eu vou... Alexandrina, você vai mandar abraço depois, é? Se você comer mais? Hã? Depois que você comer mais, daí você vai mandar abraço? Daí eu já vou mandar. Tá legal. Daí você monta. Ó, gente, eu vou comer mais. Isso aqui é o meu café da manhã. E o almoço também, né? E o almoço. Falou, então daqui a pouco ele manda um abraço pro pessoal, né? Uhum. Então tchau, com a boca cheia.
Vamos lá, Alexandrina. Oi. Oi, depois do quibe, delicioso. Oi lá, pessoal do YouTube. Oi lá, pessoal do YouTube. Aí o Valente tá falando. Oi lá, pessoal do YouTube. Depois do quibe delicioso que a gente fez, que eu fiz, e o Valdomiro filmou, como sempre. Então, agora a gente vai mandar os abraços para todos vocês. Os que estão anotados e os que eu lembro na minha cabeça. Itamar de Vitória do Espírito Santo e sua esposa Honorina. Um abraço. Itamar do Espírito Santo e sua esposa Honorina. Um abraço. Ai, mana. Um abraço. A Ivana tá aqui e a Carol que tá lendo pra mim. A paz sim, gente. Ainda dá tempo de desistir. Não. Não, não. Vai, Carol. Vanilda de Sorocaba. Vanilda de Sorocaba. Um abraço. Maria do Socorro do Rio de Janeiro. Maria do Socorro do Rio de Janeiro. Um abraço. Um abraço. Lúcia de Sorocaba. Um abraço. Lúcia de Sorocaba. Um abraço. Alessandro de Sumaré. Alessandro de Sumaré. Um abraço. Solange do Rio de Janeiro. Solange do Rio de Janeiro. Um abraço. Sueli Vitória do Posto da Mata, Bahia. Sueli do Posto da Mata, da Bahia. Um abraço. Maria Zoboto, Zaboto. Aí, mas aí não tem onde ela é. Um abraço para Maria Zaboto. Um abraço. Um abraço. Vandilene Lourenço, Várzea Paulista. Um abraço. Vandilene. Vandilene, um abraço. Um abraço. Aí tem aqui, ó, João Henrique, Itajubá, Minas Gerais. Um abraço. João Henrique, de Itajubá, um abraço. Eliane Rosa Guarulhos. Eliana Rosa Guarulhos, um abraço. Márcia Paz, Mato Grosso do Sul. Márcia Paz, do Mato Grosso do Sul, um abraço. Ana Maria, de Londrina. Paraná. Paraná. Um abraço para Ana Maria de Londrinas, Paraná. Um abraço. Magali e Cícero, Jundiaí, de Jundiaí. Magali de Jundiaí? São Paulo. Isso, São Paulo. Um abraço, Magali. Helena Ramalho, de Portugal. Um abraço para você, Helena, de Portugal. Um abraço, sou, Helena. Que Deus te abençoe muito, muito. Valdirene e seu marido Cláudio de Umurama, Paraná. Valdirene de Umurama, e seu marido Cláudio. Seu marido Cláudio. Um abraço de Paraná. E também tem minha amiga do Facebook, a Chala, que me adicionou através da minha avó. Ela gosta muito da minha avó e pediu um abraço. Um abraço! Como é o nome dela? Chala. Chala. Um abraço, Chala, pra você. Mora na Bahia. Que você mora na Bahia. E um abraço pra aquela menina que é cadeirante, que me ligou ontem de noite, ontem de tarde, do Coité. Um abraço! Que Deus te abençoe e te dê muita saúde. Pra vocês todos que ligaram pra mim, Deus dê muita saúde. Tudo de bom pra vocês. Um abraço. Um abraço. E a Ana Padovani? A Ana Padovani tá viajando, eu acho. É. Um abraço. Manda abraço pra ela. Um abraço, Ana Padovani. Um abraço pro Danilo, pro Léo, pra mãezinha dele. E pra todos que eu esqueci o nome. Um abraço. Mais tarde tem mais. Não, depois a gente vai mandar, porque mais tarde tem outro vídeo. A gente vai fazer agora outro vídeo. Então já tô mandando um abraço pra vocês tudo. Joga beijo aqui, pessoal do YouTube. Aí, garota. Deixa eu ver.